Vídeo passado aí, o Charles aí, meu sobrinho doido aí. Que é Chaos! É esse cara mesmo, esse doido que tá filmando aí. Vocês viram ele fazendo aí o tutorial, né, de como fazer jutsu, né? Agora eu vou ensinar pra vocês como fazer jutsu à minha maneira, né? Então, pra você fazer jutsu à minha maneira, primeiro você tem que ter mãos, de preferência tortas, enrugadas, quebradas. Eu já quebrei minha mão umas partes de vez. Pra vocês verem minha mão. Isso, minhas mãos tem que ser assim, mano. E aí você vê assim, desse jeito. E aqui a outra, você vê assim. Só que elas podem ficar mais feias ainda que você pode imaginar. Imagine essas mãos indo ao seu encontro. Tá, vamos lá. Primeiro você pega a bainha. Chaca, raca, duque, ruque, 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 vara. Você fez a primeira posição. Eu não vou mostrar como que é na forma lenta, porque bom entendedor, meia palavra basta. Então, já mostrei pra vocês aí, vocês já entenderam. Agora, ó. Rock, no, hara, ura, vira, vira, bora, aqui, tá, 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 tá. Aí você pega, uou! Aí vem é o segundo passo da posição aí do chakra exercido, quê? Qual o nome do jutsu? Qual o quê? Nome do jutsu. Nome do jutsu é chakra no que ura no que bara. Ele serve pra você, quando você quiser pular... O que que é isso aí? Foi um mudinho ou foi um árabe? Então, é saque chuque chuque no quebara, porque na hora que você faz isso, você vai parar na ilha de Guanabara. Aí você já fica relaxado, toma aquele suquinho de leite. Que é suquinho de leite. Então, aquele suquinho de laranja. Você já toma aquele suquinho de laranja, fica bem manso, bem gaioso. E aí você pega, ó... Hoken, Token, Noken, Fuji... Samuji, Anuji, Abutre, Kanaji, Hahara, Irara, baixou o santo. Aí você pega aqui, de novo, e aí você faz aqui. Esse aqui é o mais importante. Preste atenção nesse sinal, que esse aqui é o mais importante. Se você não conseguir fazer esse sinal, você não consegue completar o jutsu. Aí você faz aqui, e fazer esse sinal, você não consegue completar o jutsu. Aí você faz aqui, você faz aqui. Olha só que loucura. E agora você pega aí. E. Ha! Vibrador humano. Obrigado, gente. Até o próximo vídeo.